olhadinha aqui. Tomou um murrinho, amor? Nossa, mas tá sangrando muito. Posso falar? Foi você? Não era pra você falar. Foi só um murrinho. Tá louco, a gente brincar com isso, explicar pra galera, vai. Qual o motivo? O senhor me deu um murro. Eu dei um murro no C, cara? Mas foi de leve. Não foi, tá sangrando. Mano, amor. Parece que você não tem os dentes. É meu aparelho. Seu aparelho, aí toda vez que você coloca, sangra, né? Eu quebrei meu aparelho. Amor, tá sangrando muito, falando sério. Olha isso. Quebrou ao meio. Estraçalhou ao meio. Alô, doutor Vioto. Preciso de outro. Daqui a pouco a gente vai ver outro. Porque se precisa de outro, né? E a espirrar passou, mano. Que agonia, velho. Nossa, tava vindo um... Enfim. Opa! Tudo bom com vocês aqui? Eu vos falo seu mesmo Arishow. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui. Deixa o meu de canal. Não tinha cumprimentado vocês ainda, mas agora estou oficialmente começando esse vídeo, certo? Fazia um tempinho que eu não vim aqui pra casa, né? A gente foi pra Cancún. Depois eu foquei nas lives. Meu PC tá na casa da minha mina. Estou matando a saudade aqui. O pessoal não está em casa. Por quê? Porque eles resolveram ir pra São Paulo para uma revoada. Inclusive, tem um amigo meu que voltou dos Estados Unidos. Eu preciso matar a saudade desse meu irmão. Só que, infelizmente, ontem não foi um dia muito bom. Porque eu fiquei com uma tal febre, que na verdade não era bem uma febre, mas era uma febre, sabe? Tipo, aquele escalafrio, assim. Eu acho que é a reação da vacina da febre amarela que a gente tomou pra fazer essa viagem pra onde a gente vai nas próximas semanas. Aí não vou deixar muito específico a data pra vocês. Mas enfim, hoje a noite tá linda. O clima tá luar, lunártico, lunárdico, lunardi. Tá a coisa mais linda, olha só. Coisa bela, minha casinha, saudade que eu tava. E agora... Chamei a minha vida pra gente dar uma voltinha na madrugada, porque na verdade ela tá só a preguiça, certo? Parecendo o Gucci. Fala aí, pai. Eu mesmo, papai. Gracinha, né? Graça. Amor, você tá só a preguicinha? Pois é, mas temos então que gravar esse vídeo aqui pra vocês, porque, bom, eu já disse até nas lives que o meu objetivo é tá focando. Mano, eu quero fazer isso, eu vou conseguir fazer isso, certo? Certo. Eu vou focar todos os dias na live e todos os dias aqui no canal, beleza? Então, as lives a gente não fez nesse final de semana, porque a gente normalmente no final de semana tira uma folguinha. Eu até faria ontem, se eu realmente não tivesse meio pá, porque... Bom, enfim, se vocês ouviram um barulho de cachoeira aí, as pessoas fazem necessidades, né? No vídeo dos outros ainda. Mas é basicamente isso, entendeu? Então, bom, vamos dar uma voltinha? Vem com nós, vem tranquilo e vamos que vamos. Acabou a cachoeira ali e que comece agora só um rolezinho. Vamos com nós. Achei que tinha um docinho ali, mas era só o papel. Amor, você quer comer um doce? Do nada, mano. Amor, eu sempre quero, né? Por que você não me dá um beijo? Eu acho que essa hora a gente não vai achar nada perto, né? A gente encontra. Encontra sim. Aquele rolezinho matinal, matuto. Matinal, amor? Sim. É uma madrugada, eu trato como uma matina. 3 horas da matina. Não, são meia-noite, 57. Tava cantando. Na verdade, eu não sei se existe essa música. Mas tá de boa. Tamo aí, saindo tranquilamente. Tava com saudade aqui desse ambiente. E vamos que vamos mais pra frente. Tamo junto, minha gente. Dá até uma rima, né, amor? Ah, tá ligado. Vitor da rima. Vitor da rima? Eu ia falar meu... sua prima, mas nesse momento não seria interessante. Mas pelo menos eu quase perdi a namorada, mas não perdi a rima. Na minha conta vai ter muito Dima. Mas, se for pra dar uma risada dessa, é mais fácil não ir. Oxi, entendeu, velho? Que isso? Já era, ficou por ali mesmo. Então é Natal. E o que coisa você boa fez? Um ano termina e começa outra vez. Gente, como que é? O quê? Que a gente se conheceu quando tinha acabado de começar o ano. É, já vai acabar o ano. Passou rápido, né? Vocês não acharam, galera? Que passou, olha, rápido? Tudo decoradinho. Muita história. Eu tava falando isso pra ela ontem, mano. Que ontem fiz
fizeram 10 meses que a gente se conheceu. E, mano, parece que foram 3 anos. Muita coisa em pouco tempo, certo? Esse rolezinho que a gente tá fazendo aqui de madrugada, você não lembra que você fez comigo lá no comecinho, acelerando meu GTI? Calma aí, cara. Emociona não, pô. Que isso, filho. Eles fazendo uma graça. E olha aí, o tempo passou. A vida mudou. Muita coisa aconteceu. Ai, a gente tá muito nesse vídeo, né? Tipo, filósofos e deixando o vídeo levar. Mas podia estar fazendo uma ousadia ali, mas estamos aqui dando uma volta. Gravando pra vocês e é nóis. Deixa beleza? O vídeo me levar. Daqui a pouco nós vamos estar tranquilo igual o Gucci, olha lá. Do nada ele quer lançar um launch control. Meu Deus. Nossa, a Porsche não aguenta nunca isso aqui, mano. Ai, tadinho, gente. Alguém avisa. Eu aviso, mano, você. Mano, a Porsche não dela não aguenta isso aqui nunca, parça. Fiz um launch aqui, ela ficou em choque. É, eu não gostei até hoje o launch control da minha Porsche. Eu esquece, ver, pai, esquece. Porque ela tem a opção launch control. Comenta aí. Quem quer ver esse racha que eu vou bingar ela, vai. Tadinho. Ela realmente acha que ela... Até hoje, do então tá, do eu Porsche. Vou montar esse racha. Ele já admitiu aí, várias vezes. Deixa eu parar vezes de gravar que tem logo um agape aqui, pai. Um bagulho pretão, olha isso. Ele já admitiu por várias tô na minha. Que a Porsche normalmente é eu tomo em quadro, vamos ver o que vai acontecer. Até na armada já. E aí, gordão? Acordou? Tá suave? Como que você tá? Fala com nós. Ah, papai. Chegamos do rolê. Agora eu quero causar, que eu descansei. E a mamãe tá com, ó. Hoje eu vou falar pra vocês. Nós chegou, mas minha bichinha tá numa preguicinha, cara. Não é? Bocejou que chorou. Então é isso. Chegamos do rolezinho da madruga. Só pra dizer que eu cheguei em casa. Vou marcar um pouco mais dos momentos da minha vida nos vlogs, certo? Então marquei pra vocês aí o fato da gente ter saído do AP dela. Marquei pra vocês o fato da estrada ali, o caminho da rodovia, beleza? Chegamos em paz, peguei minhas coisas novas, meu brinco, pá, ó, novo, coisa nova. Tamo junto, a porro. Inclusive, mano, queria agradecer. Nossa, a porro, sério. Tamo junto, porra. Não, pior que é a porro mesmo. Ó, YouTube, não me entende errado, mano, é a porro. A porro. Certo? A Porro Brasil me deu uma atenção e só joia de qualidade. Esse aqui é coisa boa, hein? Você gostou, amor? Uhum. E o brinco também? Curtiu? Muito hype. Muito. Do nada. Tipo assim, ela precisava fazer um comentário e foi isso que veio na mente, tá ligado? Muito hype. Então é isso, a Porro, muito hype. Muito obrigado. Tamo junto. É nóis. E agora vamos entrar? Vamos. Gente, eu não sei por que eu tô com essa preguiça toda, amor. Então, vamos entrar pra depois eu te adentrar. Vai, vamos aí. Acho que coisas. Muito hype. Oi, meu quartinho. Que saudade de você. E aí, Bob? Suave, pai? Preciso pegar mais coisa, né? Porque... Nossa, tá tudo arrumadinho. Pá, suave. Saudade que deu. Tranquilo. Mano, o que aconteceu com isso aqui? Tá desligado. Nossa, amor, tanto tempo que você não vem aqui, olha o tanto de teia de aranha que formou ali. Teia de aranha nada, foi limpado. Olha ali. Não, isso aí já tava antes. E ali embaixo. Eu conheço. Ali, ó, no meio. Suave, cara. Então é isso, mano. Aqui, pra quem não sabe, é onde se encontrava o meu computador. Ainda nem usufruí do meu cenário. E queria só saber como é que eu faria pra ligar isso aqui, né? Por que que desligou-se? Você colocou isso aqui agora? Eu já tinha. Então, beleza. Meu quartinho, aqui estou. Olha aí. Novamente, é isso. Bom, então é isso, minha galera. Estamos aqui agora no nosso aconchego, já nos aninhamos, certo? Basicamente, eu trouxe pra vocês aí o resumo do que aconteceu. Tô meio gripadinho, mas espero que eu acorde 100% melhor. Ontem, na verdade, até tive uma febre, como eu disse pra vocês, mas não chegou a ser aquela febre, mas foi uma febre meio chata, uns arrepios estranhos. Mas é isso, pessoal. Agora estamos aqui em paz, de boa, é a minha vida. Sem muitas palavras? Tô mostrando só metadinha. Ah, é? É. Você não quer aparecer muito? É que eu fico mais bonita assim. Amor, você é linda de qualquer jeito. Sabe disso. Então é isso, rapaziada. Só pra encerrar... Vai. Stop!
Eu não tenho cócega, fia. Nem eu. Não tem, não? Então é isso aí. Como eu disse pra vocês, agora estamos aqui então no momento. Para, amor, mano. Não tô fazendo nada. Chegamos aqui então no momento de encerrar tal vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Basicamente só uma atualização aí do que vem se passando. E para. E tamo junto, ok, pessoal? Se você quiser, eu te convido a deixar o like. Mas é lindo, né? Quê? Como consegue ser tão lindo assim, cara? Você devia ser preso. Tudo? Convido o pessoal aí pra deixar o seu like. Galera, deixa seu like, se inscreve no canal. Também vou deixar o primeiro link na descrição, a minha live. A gente tá fazendo live de segunda a sexta, certo? Todos os dias, então não perca a história de Juninho, a história de Angel, beleza? E é nóis, rapaziada. Eu, a iShow, vou indo nessa. Eu, Beto, não vou indo nessa. Amor, para, tio, você é perfeita, caralho. Gostosa, maravilhosa. É nóis, aquele beijão, aquele abraço, até amanhã e... Falou! Na verdade, eu não falei. Eu, aí, jovem, né? Falei? Vou te falar, mano. Ixi, perca de memória recente. Então é isso. Falou! Valeu, galera!